Olá pessoal, estou aqui mais uma vez, né, novamente, para colocar o complemento aí do vídeo que eu coloquei, do último vídeo que eu coloquei do Cherry KK, né, para ajudar os mecânicos aí, o pessoal que faz a parte técnica do carro, até mesmo o pessoal que tem retífica, né, e desmontei o carro agora, né, eu vou colocar os meus vídeos que eu coloco no canal aí, a maioria deles são vídeos técnicos, né? E orientando as pessoas que têm um veículo aí, né? Que tem o pessoal que já comprou o carro agora, ou vai comprar, ou pretende comprar, ou até mesmo mostrando, né? Que o serviço que chega para mim aqui na oficina, muitos serviços são serviços fáceis de fazer, né? Mas como o carro tem um pouco de alguns reajustes, né, o pessoal tem que ter um pouco de conhecimento, né? Esse veículo chegou para mim aqui de uma cliente e eu vou estar colocando, trabalhando em cima dele, né, para ajudar vocês aí. Vamos lá. Esse carro, ele foi feito cabeçote, né? Quem não assistiu o vídeo aí anterior, o carro é esse aqui, ó, Cherry Face 2012, né, motor 1.1 aceteco. Aqui eu removi o cabeçote, está no lugar, tá? Esse cabeçote foi feito, né? O carro tem um barulho no motor, né? E a cliente passou para mim uma lista aqui, falou que esse carro não tinha esse problema, já tem um tempo o carro, né? E aqui eu removi o comando, tá? Removi o comando aqui, né? Na verdade eu removi só o comando de admissão e esse de escape pode deixar no mesmo lugar. Aqui é o seguinte, ó, já vou ser bem direto aí, né? O pessoal acha que esse carro aqui tem tucho hidráulico, várias perguntas que o pessoal faz no canal aí, né? Então aqui fica uma dica para vocês, o carro ele é tucho mecânico, tá? Tirei aqui, ó, tirei aqui a pastilha aqui, ó, tá? Essa pastilha aqui é uma que faz a regulagem, tá? Ela tem uma regulagem, tá? Isso aqui é tucho mecânico, tá? Não é hidráulico. O hidráulico que faz a regulagem, a pressão do óleo, né? Então aqui é feito manualmente, né? Pelo calibre, né? Ó, pelo calibre de lâmina aqui, né? O calibre de lâmina. Mas porém tem um detalhe, tá? Para fazer essa regulagem aqui, o comando tem que estar montado, o veículo tem que estar montado, né? Dessa forma que tá aqui, ó. Dessa forma que tá aqui, ó. Você coloca o calibre, né? Admissão e escape. Essa parte aqui é admissão, né? Faz o coletor de admissão e o escape, né? As válvulas de escape do lado do coletor de escapamento. Admissão no lado do coletor de admissão. É bem simples, tá? Você coloca o calibre aqui, vou dar só um exemplo, tá? Só um exemplo aqui, ó. Você entra com o calibre assim, ó. Você vê a folga da válvula, né? Claro que tem uma ferramenta para você abaixar o copinho, tirar a pastilha, dá um pouquinho de trabalho para tirar, porque essa pastilha aqui só tem um corte, né? No copinho aqui, ó. Aqui para mim fica mais fácil porque eu sempre tô com o veículo aqui, né? Para mostrar para vocês aí, né? O que está desmontado, o cabeçote que foi feito, que chegou de outra oficina. E o problema aqui não é parte de mecânica, de montagem. Inclusive o rapaz que montou aqui, a pessoa que fez o serviço aqui, trabalha muito bem, né? O erro aqui, quem deixou o erro aqui no carro, até passei para cliente aqui, foi a parte da retífica, tá? Eu vou falar para vocês que é erro por quê, tá? O pessoal não tem muito conhecimento desses motores, né? Depois que o pessoal gasta no carro, aí quando chega na mão de um profissional, da pessoa que tem conhecimento, o cliente já está saturado, né? A pessoa já está nervosa, não quer mais o carro, aquelas coisas todas, né? Que todo mundo já sabe, né? Está insatisfeito com o carro está gastando muito, gastei muito dinheiro, não tenho mais para gastar, né? E aí você fica só com o problema para resolver, né? Claro que aqui é outro caso, né? A cliente quer resolver, passou para mim aqui, procedimento, falou, não, eu quero resolver e vou resolver. E eu falei para ela, então você veio no lugar certo. Aqui, ó, só para vocês voltando ao assunto aqui, é regulado, tá? É regulado as válvulas, tá? Os copinhos aqui, ó.
Não só tirei um aqui só, tá? Aqui já é a válvula, a mola, o retentor, né? As travas aqui da válvula, né? Essa parte preta aqui, ó, já é a válvula. Tirei só uma só, por quê? Porque isso aqui, cada copinho desse, cada pastilha tem uma medida, né? Claro que aqui é a admissão e aqui é escape, como eu passei no outro carro, que não muda nada, tá? Então aqui eu já vou até colocar no lugar já, né? O copinho aqui, né? A pastilha. Esse aqui já foi feito a retífica, né? Do cabeçote, só estou mostrando para vocês aqui. E eu vou mostrar para vocês aqui aonde estava o problema do carro, tá? Eu acredito que seja essa peça aí. Se não for isso aqui, aí tem que trocar o cabeçote. Não tem mais o que fazer. Entendeu? Como já foi feito o cabeçote, não sei como que foi feito, né? O procedimento, porque cada retífica trabalha de uma forma. É a mesma coisa o técnico, o mecânico, cada um trabalha de um jeito, né? Uns trabalham aqui da forma correta, da forma que tem que trabalhar, né? Outros tentam se aventurar de outra forma. Então eu não estou aqui para criticar a letra A, a letra B, a letra C, que trabalha um melhor que o outro. Não estou aqui para trabalhar da forma correta, né? Explicar da forma que tem que ser feita, né? O serviço, né? Uma coisa você pode deixar bem claro aí, né? Você pode mentir para o cliente, né? O serviço, que foi feito, tá perfeito e tal. A outra coisa é que você não consegue mentir é pro carro, né? Então você não tem como enganar. Esse carro aqui tava com barulho no motor, tá? Tá no vídeo anterior aí, quem quiser acompanhar. E o problema desse motor aqui, né? Da parte superior do motor aqui, que o motor não foi feito completo, só foi feita a parte do cabeçote, né? E é essa peça aqui, ó. Aqui, pra você ter uma ideia, aqui foi trocado o retentor do comando também, foi trocado tudo, a correia dentada, aqui a correia dentada aqui, ó. Não vou colocar a mão que tá a mão cheia de óleo aí. Correia dentada, dessa marca Takal, que é boa, né? As correias da bomba do ar-condicionado aí, da direção e do alternador, tá? As 3 correias tudo nova, né? Só que pecou também num detalhe, né? Não sei se o rapaz aqui tá assistindo o vídeo do nosso amigo aí, mas vamos lá. Aqui, ó, não foi trocado o tensionador da correia dentada, é o mesmo, tá? O carro tá com 66 mil aí, tá quase 70, né? Vou trocar, tá? Porque precisa trocar, porque se eu não trocar isso aqui, logo depois que se foi feito o serviço correto aí, depois estoura isso aqui, eu vou ter que trocar novamente. Então, já que vai desmontar, já vai fazer tudo correto aí, conferir, né? Que a cliente está insatisfeita aí, que foi feito o serviço e não ficou bom, né? E esse carro tá vazando óleo pelo retentor da polia também, ó. Então vou trocar também o retentor da polia. O retentor do comando foi trocado, né? Vai prevalecer o mesmo. Nem mexi no comando do escape por esse motivo também aí. Então vai ser trocado o rolamento aí e o retentor aqui da polia aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aí tá bom. Aqui, ó, eu preferi não mexer, né, nesse comando aqui, né? Para não mexer a posição aqui, apesar que esse retentor aqui foi trocado, né? Então, deixa outra dica para vocês aqui. Esse comando ele tem 2 pontos aqui, ó. 2 pontos aí, ó. Aqui, ó. 2 pontos aqui, ó. Comando de escapamento. Tá? O comando de admissão eu vou mostrar para vocês também ali, que é o retrabalho que tem que ser feito nele ali, ó. A pessoa que fez a parte da retífica aqui, né? Tem que deixar uma colher de chá pro rapaz, porque ele não tem conhecimento do motor, né? Como é que funciona, né? Mas o restante foi feito correto aqui da parte de retífica, só errou nesse quesito aqui, ó. Esse comando aqui é o comando de admissão, tá? Ele tem um pino aqui, ó, tá vendo aqui, ó, uma marca aqui, ó. E eu vou montar para vocês aqui, vou mostrar o segredo aqui, ó. Aqui, tá vendo aqui, ó? Esse pontinho tem que entrar no meio dos 2 pontos que tá no outro comando. Só que esse comando aqui, ele tem essa engrenagem aqui cortada, como vocês podem ver aí, ó, no vídeo aí, ó. Cortada, tá vendo? De fora a fora. De fora a fora. Vou colocar na morsa aqui, ó. Coloquei na morsa aqui, tá? Coloquei na morsa. Vou pressionar esses 2 furos aqui com 2 ferramentas que eu vou colocar aqui, tá? Vai ser essas 2 aqui, ó.
Aqui, ó, e vou encaixar um parafuso para travar, porque essa peça aqui ela mexe, ó, tá vendo? Ela mexe, ó, ela mexe, ó, tá vendo? Então, quando a pessoa for montar isso aqui, se ela for montar isso aqui do jeito que está aqui, como a pessoa não tem conhecimento, vai montar e vai ficar com barulho o motor, né? A impressão que dá é o que? O carro não foi regulado a válvula, fica batendo, entendeu? Já gravei um vídeo a respeito disso no meu canal, já faz um tempo já, mas só que as pessoas não conseguem acompanhar lá, né? E não sei por causa do tempo, enfim, isso aí é outro motivo. Aqui, como vocês podem ver aqui, ó, eu coloquei a morsa aqui numa posição que vai a ferramenta, tá? Tem aqui, ó, tá? Para deixar aí bem claro para vocês, não coloca no camis aqui, tá? E eu vou tensionar aqui, ó, essa engrenagem aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Se você montar do jeito que tá aqui, ó, do jeito que tá aqui, no carro, vai ficar com barulho. É o caso desse carro aqui. Aqui, ó, ela tem esse molejo, tá vendo aqui, ó? Esse furo que vocês estão vendo aqui, ó, vou tentar mostrar aqui, ó, que é meio ruim aqui de... Tá, onde tá aí a Phillips aí, ó, vou tensionar aqui e vou pôr um parafuso aqui, vou apertar e vai estar na posição certinha, tá vendo? Que ela tem um molejo, ó, tem um molejo aqui, ó, uma válvula aqui, ó. Então aqui, como vocês podem ver, ó, pré-tensionei aqui, ó, pré-tensionei aqui. Vai tensionar mais um pouquinho para igualar os dentes aqui, ó. Que eu vou colocar quando for montar lá, tem que estar pré-tensionada, porque depois não tem mais o que mexer, né? Porque já vai estar tudo apertado, né? E aqui também, ó. Quando você esse carro aqui, quando você, o pessoal tá vendo aqui, ó, esse complemento aqui, inclusive esse parafuso eu vou trocar, tá vendo? Que esse parafuso aqui é diferente, ó. Colocaram qualquer parafuso aqui, ó, e não pode ser. Tem que ser o parafuso com a arruela embutida, tá vendo? Isso aqui fica liso e você acaba até espanando, né? Então não acaba ficando corretamente. Então vai ser trocado esse parafuso aqui também, ó. Quando você coloca isso aqui para apertar, ó, vou dar um exemplo aqui, ó, tá? Aí, ó, você aperta o comando de cima e aperta o comando de baixo. É o conjunto, tá? Então serve para todos aqui. Tem a numeração também, ó, 2, 3, 4 e 5. Ok? Então aqui para vocês verem, então, ó, ficou assim, ó. Então aqui ficou assim, ó. Para quem não viu aí, ó, o comando tem um ponto, comando de admissão, tá? Tem um ponto e o de escape tem dois, ó. Aqui, ó. É o mesmo esquema aí, ó, o pessoal que faz o motor aí, esses carros motor a ar aí antigo, né? A montagem é a mesma, né, da parte interna do motor aí. Aí fica a dica pra vocês aí, ó. Pontinho. E aqui, ó, tá tensionado, tá? A engrenagem tá tensionada aqui, ó. E eu coloquei um parafuso aqui, apertei, né? Que depois que eu colocar aqui, montar todo o sistema aqui, ela não tem como soltar mais. Aí eu tiro o parafuso. Aí eu tiro o parafuso aí, ó. Ok, pessoal? Fica a dica pra vocês aí, ó. O pessoal que faz a reparação aí, até mesmo o pessoal aí que faz a retífica. Que tem pessoas aí que tá no meu canal aí que faz algumas retíficas que tá no meu canal aí. Eu agradeço vocês aí, né? Pelo apoio. Então fica a dica pra vocês também aí, ó. Até o próximo vídeo aí. Depois eu vou colocar o motor em funcionamento aqui. Tá bom, pessoal? Abraço pra todo mundo aí. Curte o canal aí, dá um like aí. Quem quiser se inscrever aí. Sempre tem colocado conteúdo aí em cima desses veículos, né? Em breve vou fazer uma live aí. Quem quiser se inscrever, mandar o conteúdo aí. E mandar as informações pro pessoal aí. Faz a reparação aí. Abraço a todos aí.